Ele nasceu na cidade de São Donato de Luca, na Toscana da Itália, em 23 de julho de 1870, numa família tradicional da construção. Em 1889, com 19 anos de idade, pobre, inspirado pela lavoura do café e também pela construção, ele veio para o Brasil com o irmão mais velho. Em 30 e poucos anos que ele estava no Brasil, ele conseguiu 22 navios e casas bancárias. Só que ainda ele não estava satisfeito, porque o sonho dele era fazer um prédio que não só marcasse São Paulo, Brasil, América Latina e também no mundo. Em 1922, ele veio aqui para São Paulo, porque ele já havia comprado esse terreno de 2 mil metros quadrados em 1914. Aí ele convidou William Fillinger, que era húngaro, era engenheiro arquiteto, para fazer um projeto de apenas 12 andares. Em 1923, ele resolveu vender todos os navios. Em 1924, ele reuniu a equipe e disse: "Eu quero que vocês comecem a fundação desse prédio, porque nós vamos iniciar a obra. Só que eu quero essa fundação para 30 andares. A prefeitura, a justiça, deixando ou não, eu não quero nem saber." Fizeram a fundação e começaram a subir o prédio. Quando o prédio já estava no 12º andar, ele pediu para alterar para 18 andares. O prédio chegou no 18º andar. Ele pediu para aumentar 2 andares por conta própria, chegando no 20º andar. Aí a vida dele se transformou num verdadeiro inferno. Porque as pessoas que moravam aqui próximo entraram em pânico, achando que o prédio fosse cair, queriam vender as casas, xingaram a família dele até a 7ª geração, e ele foi proibido pela justiça e pela prefeitura de dar continuidade na obra. Só que nesse inteirinho, ele convidou o sobrinho dele, chamado Ítalo Martinelli, que também era engenheiro arquiteto, para fazer um projeto do 19º até o 30º andar. Aí ele chegou na prefeitura. Na época, o prefeito era o Pires do Rio. Ele chegou com plantas, documentações e disse ao prefeito: "Esse prédio jamais vai cair, porque eu já fiz a fundação para 30 andares." O prefeito pediu para que uma equipe analisasse todas as documentações e chegar à conclusão que realmente ele estava correto. O prefeito disse a ele: "Pode voltar e dar continuidade na sua obra." Giuseppe veio todo feliz para cá, reuniu a equipe e começou a combinar o recomeço da obra. Enquanto ele falava na sua empolgação, uma pessoa apareceu do nada e interrompeu a fala dele. "Senhor Martinelli, lá em Buenos Aires estão fazendo um prédio com 28 andares, e aquele sim vai ser o mais alto da América Latina." Giuseppe ficou muito bravo, olhou para a equipe e disse: "Tudo o que eu estou dizendo esqueçam, quando terminar de lá, a gente volta a conversar." Quando terminar em Buenos Aires o prédio mais alto da América Latina, ele apareceu, reuniu a equipe novamente e disse: "Terminaram de lá, né? Pois bem, pois agora é a nossa vez. Vamos fazer até o 25º, vamos fazer essa laje no 26º. Agora eu quero 800 metros quadrados de construção aqui em cima." Todos olhando assustado para ele, ele disse: "Vou fazer com o material mais leve. Vamos começar pela minha casa. 15 cômodos e 4 andares. Quero casa dos empregados, quero salão de festas, quartos de hóspedes e quero que vocês deixem uma área livre de 1.200 metros quadrados para que nós possamos fazer um ângulo de 360 graus. Eu, minha família, meus amigos, quem se interessar, vai poder ver a Zona Norte, Zona Sul, Zona Oeste e a Zona Leste." Em 1929, foi concluído 90% da obra e esse prédio passou a ser o mais alto da América Latina. E para provar que o prédio estava seguro, não iria cair, Giuseppe, que estava morando no 9º andar desde 1928 para acompanhar as obras, trouxe a família para morar aqui em cima. Para provar que realmente estava seguro, morou com a esposa, duas filhas e a sogra.